Agora o meu. Seu. Aí tá aí. Gente. Meu Deus! Seguinte, rapaziada, eu sou o Rafa Martins e tá começando mais um vídeo aqui no canal do YouTube. Galerinha, é o seguinte, antes de vocês assistirem esse vídeo, já se inscreve no canal, deixa muito like e compartilha esse vídeo com seus amigos. E também não pode deixar de seguir a gente aonde? No Instagram! No Instagram, @rafamartins.yt. Galera, hoje é o seguinte, pessoal. A gente vamos estar fazendo um vídeo diferente pra vocês. Vem aqui, câmera. Tá aqui, galerinha, ó, marshmallow, palitinhos, espeto, né, Danilo? O que a gente vamos estar fazendo, pessoal? A gente vai estar assando marshmallow na fogueira. E pra isso, a gente arrumou uma lata e umas madeiras e a gente vai fazer na garagem de casa, né, galerinha? Vamos lá mostrar a lata? Não vai ser no fogão, vai ser no modo raiz mesmo, galera. E vem cá pra vocês verem a lata. Aqui tá a lata, galera, as madeiras. Aqui vai ser onde a gente vai colocar o celular pra ficar filmando a gente. Pra gente ver, experimentar, pra ver se vai ficar top ou não, galera. Sim. Né, Débora? Volta Sim, aqui. bora lá. E lembrando, pessoal, que a gente já fez um vídeo desse na antiga casa assando marshmallow. E não deu muito bom, né, rapaziada? Não. A última vez que a gente fez isso foi às 3 horas da manhã. E parece que coisas estranhas começou a acontecer lá em casa, né? Hoje já é meia-noite, não é? Já é meia-noite, pessoal, então o que a gente vamos estar fazendo? Agora eu vou lá acender a fogueira e quando ela estiver prontinha, acesa, a gente vai voltar com vocês e assar os marshmallows e vamos ver se os meninos vão aprovar o nosso marshmallow assado, beleza? Bora lá. Então é isso, pessoal, ó, já deixa muito like e compartilha muito esse vídeo. E não se esquece de comentar demais também, pessoal. Fechou? Então partiu pra lá agora. Vamos acender a fogueira e já voltamos com vocês. Acabamos de acender aqui a fogueira. E ó, galerinha, ó, você que é criança, não mexe com fogo. Quando vocês quiserem fazer alguma coisa do tipo assim, chame o papai de vocês, né, Débora? Sim. Né, crianças? Sim. Gente, aqui o fogo tá dentro de uma lata. A gente pôs as madeirinhas dentro da lata, tá? Não tá correndo perigo de voar fogo em ninguém, tá? Olha aqui, galerinha, o primeiro marshmallow. Lembrando novamente, não faça isso sozinho em casa. Se for fazer, acompanhado com os pais ou com o de maior, né, Débora? É, pra quem que você vai fazer? Não é que vai fazer, mano. Gente, a gente vai experimentar. Aquela vez fez, não ficou muito gostoso, não. Agora vamos ver agora. Ixi, tá gostoso perto dessa fogueira, pessoal, tá bem? Amor, não coloca muito dentro do fogo, porque não pode ficar muito queimado. Só vou deixar mais ou menos assim, ó. Faz Ó, assim. Peraí, Samu. Quem vai experimentar primeiro? Faz aí o primeiro. Tá. O Daninho. Dani. Deixa eu segurar, Dani. Deixa eu fazer o primeiro pro Daninho. Cheiro gostoso, gente. E quem já comeu, gente, marshmallow assim, deixa aqui nos comentários pra gente tá sabendo, tá? Quer mais, Daninho? Ó. Sim. Não, tá bom, senão vai queimar. Eu quero que ele quase derreta. Pronto, Galerinha, ó, parece que o negócio tá ficando bom, hein? Pronto, dá pra ir agora. Não vai enfiar na boca não, senão você queima a língua. Agora Daninho. faz o meu. Ó, olha lá pra câmera. Experimenta. Experimenta, Vai. Aí, Daninho. Nossa. Ó. Estéia, eu vou Gostoso? querer experimentar, pessoal. Parece que tá muito top, galera. Opa. Deixa eu ver. O do Daninho tá crocante. Parece que o fogo tá apagando, gente. Mais, Débora? Tá bom. Agora o no meu. seu. Aí tá aí. Gente, o cheiro é gostoso, é um cheiro de açúcar queimado. Agora vamos ver se é Tá bom. gostoso, Daninho? Ó, Gente, não repare os barulhos Ó. que aqui Pai, tá bom. onde nós moramos é avenida, Tá bom. pessoal. Né, Débora? Tá bom? Pega Dá esse. esse. Agora eu sou. E toda hora passa carro e moto, gente. Mesmo que é de madrugada aqui. Passa carro e moto Ai, toda galera. hora, não reparem. gostoso. Muito bom. Ixi, ó. A fumaça tá subindo Ai, alto, mas hein, eu tô com galera? força, gente. Ia. Mano, tá gostoso. Eu gostei desse, galera. Curtiu, Samu? Tem mais um. Bom, Dani? Aham. Amor, Ixi, meu pegou fogo. Rafa. Rafa! Você tá ouvindo? Tá fazendo barulho lá dentro de casa.
O que tá fazendo? Rafa, tá fazendo barulho. Tá não, você tá doida? mãe? Rafa, fez barulho lá na cozinha, não tem ninguém lá Que dentro. barulho, você tá ficando doida, filha? Vocês não escutou? Não. Eu escutei, Rafa. Não tá fazendo nada não, tá doida? Fazer uma junta também. Gente, Rafa, posso ir lá? Sozinha? Rafa, vai lá ver. Então vai lá você. Rafa fez barulho. Rafa, eu tenho certeza. Você quer ir lá ver? Fazer um Gente, a jogo. Débora disse que tá fazendo barulho lá dentro de casa. Nós não escutou nada. Vocês escutou, Rafa, crianças? Rafa. Ó, levanta, senão queima. Vai Rafa. girando assim, ó. Ô, Rafa, por que você não presta atenção Vai em lá. mim? Eu não vou, não, fez barulho. Vai lá Tá pra você tirando, ver. Samuel. Vai lá rapidinho, nós fica aqui. Toma a câmera. Não, vai você. Toma a câmera, vai lá. Não, eu não vou não. Vai lá. Vai lá, não tem nada Olha, aqui o meu não. pegou fogo, Vai você. pai. Apaga. Toma. Deixa eu pegar aqui o LED pra você. Não, como que eu vou lá sozinha? Vai, Débora, você vai ter que ir, vai. Você que escutou? Não escutei nada. Gente, eu sei que fez barulho. Já aproveita e traz a lanterna, toma. Certeza que você vai deixar eu ir sozinha? Pode ir. Traz a lanterna já, tá bom? Boa ação mais marshmallow, viu? Rafa, Oi. Pode ir lá, eu vou eu tô assar com marshmallow medo. comigo, Fez viu? barulho lá, Não fez nada, Rafa. Débora. Vai lá. Gente, fez barulho sim. Tem alguém aí? Por que o Rafa não acredita em mim? Ai, meu Deus. Olha lá. Tá fazendo barulho lá no meu quarto. Deixa eu ver. Ai, gente, o Rafa não acredita em mim. Eu sei que fez barulho. Ai, eles estão lá. Foi daqui que veio o barulho. Meu Deus! Falei pro Rafa! Rafa! Falei pra você! Rafa! Oi. E mãe? Por que você está nessa tranquilidade? Por quê? Vai, mãe. A bruxa tá lá no nosso banheiro. Ah, não, mãe. Agora é tudo pra você, tá? Abaixa, Samuel. Segura aqui. Mãe. A bruxa tá no nosso banheiro, vai lá. Tá, mãe. Tá sim. Mãe, para de mentir. Gente, vai continuar comendo isso daí, vai lá. Tá tão gostoso. pessoal. Rafa do céu, a bruxa tá lá no banheiro, vai lá. Daí, deixa eu lá. Vem, menino. A bruxa tá lá. Ela tá lá, vem. Ah, não, vai ter que ir lá. Vai, vem. Vamos lá ver se tem bruxa aqui. Vamos. Ela tá no nosso banheiro, Rafa. Come aí, Daniel. Por que você tá... Por que você tá desse jeito? Você tá acreditando em mim. Vai. Quer mudar assim? Não. A bruxa tá no nosso banheiro, como que ela entrou lá dentro? Como que a bruxa entrou lá dentro, Rafa? Para de mentir. Mãe, Eu não tô mentindo. A mãe de vocês tá ficando maluca já. Rafa, ela gente. tá lá no nosso banheiro. O barulho que eu tava ouvindo era ela. Mas como que ela entrou? Nossa, Você tava Débora. na... Não é porque você vai quebrar nosso vídeo de assando marshmallow falando que tem bruxa aqui em casa. Rafa, é verdade. Vem, menino. Mãe, para de mentir. Débora, não é possível que você fez nós parar de gravar o vídeo do marshmallow pra vir inventar uma historinha de cuca. Eu não tô inventando, é verdade. Ah, não. Mãe, para de mentir. Já até perdeu a graça de filmar esse vídeo, gente. Vamos voltar, pai? Até perdi a graça de fazer esse vídeo pra vocês. A Débora já começou a colocar coisa na cabeça. Rafa, ela tava no banheiro. Nós tá sozinho aqui, Rafa. Ela tava dentro do banheiro. Você tem provas? Tem, depois você vê na Então, mas filmagem. cadê a prova? Tá aí na filmagem, depois você vê. Bem, gente, pessoal, é o seguinte, gente, ó. A Débora tá dizendo que tem bruxa aqui no banheiro, gente. Sendo que a gente tá aqui em casa achando marshmallow, galerinha, aí pra vocês verem, ó. Tá aqui nossa fogueira, os marshmallow. E a Débora veio nos dizer que a bruxa tá aqui no banheiro. A gente foi lá, não tem nada lá, pessoal. O que a gente vai fazer agora? Vai parar o vídeo, certo? eu não Vai vou mais finalizar por causa de você, porque você tá falando que tem bruxa aqui. Eu não vou Fecha a achar mais porta aí, Dani. marshmallow. Vai. Ó, é o seguinte então, Débora, ó.
você tá pondo coisa na sua cabeça. Ó. Eu vou Pessoal, assar mais marshmallow. ó, é o seguinte, galera. O que a gente vamos estar fazendo, ó? A gente vai parar esse vídeo por aqui. Porque, galera, a Débora disse que encontrou a bruxa dentro do nosso... Ó, é o seguinte, pessoal. Se vocês quiserem que a gente faça mais vídeos como tutoriais, ou na rua de madrugada, ou na mata de madrugada, deixe muito comentário aqui aonde vocês querem que a gente asse marshmallow. Só que eu vou parar esse vídeo por aqui porque a Débora disse que viu a bruxa dentro do banheiro. Eu acho que isso daí é coisa da sua cabeça, Débora. Eu não tô mentindo, eu já falei pra você que eu vi a bruxa. Ela tava coisa da dentro sua do banheiro. cabeça. Não é. Já que você não quer acreditar, por exemplo. Ó, então é o seguinte, pessoal. Ó, espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Deixa muito like, se inscreve no canal e compartilhe com seus amigos. Partiu e até o próximo vídeo. Fui!